pessoal, tudo bem? Pessoal, seja bem-vindo aí ao canal Tutorial de Impressora. Você que é inscrito no canal, agradeço. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, pessoal. Tem vídeos novos aí toda semana, beleza? Deixe os seus comentários, deixe o seu joinha, tá, pessoal? Hoje o vídeo será um vídeo curto, tá? Vou mostrar para vocês aí sobre essa impressora aqui, HP Smart Tank 617, beleza, pessoal? Então hoje, pessoal, o vídeo será bem curto, tá? Tá passando para vocês aí, né? Tá? Tá acontecendo com essa impressora, ela não tá imprimindo, ela tá... o carrinho de impressão está batendo, tá, pessoal? Então você que tem impressora dessa aqui, tá com esse tipo de defeito, então será simples e rápido para estar resolvendo, beleza? Ela já tá com o cabo conectado, cabo de força, vou estar ligando ela aqui. Aqui no painel, pessoal, vai aparecer a mensagem aqui, ela começa a bater o carrinho, tá? Faz barulho. Espera ela inicializar, tá? É um HP multifuncional, tá? Essa aqui ela é a 617, né? Tem a 517, que é mais básica, né, do que essa aqui. Essa aqui já é completa, tem essa parte de cima aqui, tá? O alimentador de papel, coisa que a outra não tem, tá? Então, os cabeçotes é o mesmo tipo de defeito. Olha o que acontece aqui, ó. Olha o barulho, pessoal, tá vendo? Beleza, pessoal? Então vou estar desligando ela aqui, tá? Para não ter perigo de queimar os cabeçotes, tá? Ela tá com esse tipo de barulho, beleza? Aqui no painel aparece essa mensagem, ó. Essa mensagem aqui, conhecimento do carro, tá? O carro de impressão não pode se mover, tá? Verifique se há conhecimento, tá? E a mensagem que aparece aqui no painel, beleza? Então eu vou estar desligando a impressora. Está sendo desligada. Esperar ela desligar, tá, pessoal? Quando ela desligar, eu vou desconectar o cabo USB. Aqui eu já tirei os parafusos para facilitar, tá? Para facilitar aí o vídeo. Tô mostrando para vocês, os parafusos estão desconectados. Aqui atrás, tá vendo, pessoal? Tá aqui, ó. Esse parafuso aqui, outro aqui, tem mais outro abaixo dessa tampa aqui, tá? Ó, que fica aqui, ó. Beleza? Cada canto aqui tem um parafuso, então são 4 parafusos. Vou desconectar aqui do cabo de força. Olha só, pessoal, vocês podem reparar bem a fita e cola aqui, ela saiu do lugar, tá? Olha só, nesse cantinho aqui, ó. Esse cantinho pretinho aqui, tá? Tô mostrando pra vocês aqui. A fita e cola, ela sai do lugar, quando ela sai, tá? Nesse canto aqui, pessoal. Tá? Onde que está a chave aqui, ó. Tá? Fica ao lado da peça azul aqui, tá? Ela sai do lugar. Você vai estar pegando ela aqui com a mão. Arrastar pra cima. E colocar pro lugar, tá? Cuidado, tá, pessoal? Como eu tô gravando aqui o vídeo, hoje eu tô com dificuldadezinha para gravar e colocar no lugar, mas tá dando certo aqui já, tá? Tomar muito cuidado para não quebrar a fita e cola, beleza? Então tá aí, pessoal, a fita já está no lugar. Você pode reparar aqui, ó. Tá? Então,
A fita aí encoda aqui em cima do sensor, tá? Ela saiu do lugar, por isso que faz esse tipo de barulho, tá? Muito cuidado na hora de conectar para não desconectar, tá? Essa fita aqui, ó. Tá? Muito cuidado para poder ela não quebrar aqui a lateral, nem esse canto aqui, nem o outro canto, tá? Vou estar fechando ela aqui e fazer o teste para vocês ver junto comigo aqui que realmente que o defeito é só ela. Beleza, pessoal? Olha só, pessoal. Já conectei aqui o scanner, tá? Vou fechar a porta frontal. Ligar a impressora. Já conectei o cabo USB, tá? Já tem papel aqui para fazer o teste. A impressora está sendo inicializada. Essa impressora, pessoal, ela é um pouquinho lenta, sabe? Você vê que ela demora a reconhecer. Inicializada. Então tá aí, pessoal. A impressora já deu pronta. Tá? Está aí, ó. A data de hoje, 11 de agosto de 2021. 9 horas e 41 minutos. Tá? Tá aqui prontinho para copiar, digitalizar. Tá? Já tá no ponto de funcionamento. Beleza? Eu vou estar aqui agora copiando. Tem uma cópia aqui. Beleza, pessoal? Então foi isso aí, né? Esse é o que mais acontece nesses modelos novos dessas HP, tá? Tá sendo copiado. Está processando, tá? Esse já é dela mesmo, tá? Todas as impressoras HP, ela tem esse procedimento aí de fazer alinhamento, tá? Nesse caso aqui, pessoal, ela puxou a folha, só que ela tá enganchando o papel, tá? Já não tá mais fazendo barulho, né? Tá? Nesse caso aqui, ó, a folha ficou atolada. A folha bolou aqui dentro, tá? Tá verificando o que possa ter acontecido. Olá, pessoal, tudo bem com vocês, pessoal?